Olá pessoal, eu sou o Júlio. Eu sou a Ana. A gente tá aqui mais uma vez, né, na luta da capina. Hoje o dia tá, como vocês podem ver, ó, tá um dia marcando chuva. Ó, provavelmente vai vir uma chuvinha pra gente mais tarde. Aí resolvemos continuar a capina aqui pra poder preparar a terra, né? Pra logo logo a gente tá plantando, né? Com fé em Deus. Isso aí. Dando essa chuvinha aí pra gente poder até, quem sabe, arar a terra também, né? Pra começar a jogar alguma semente, alguma coisa, né? Então vamos gravar um pouquinho pra vocês do dia de hoje, né? Gravamos do dia de ontem também, que o vídeo vai estar aí Sim. na frente, né? Gravamos do dia de ontem também, né? Que o vídeo vai estar aí pra vocês, disponível à noite, fogueira e tudo mais. E vamos estar gravando um pouquinho do nosso dia pra vocês, tá? Espero que vocês gostem. Se gostou, deixa o like, compartilha, né? Se E se inscreva no inscreva no canal. canal também. É isso aí. E aí, quem já bebeu água de moringa? Aqui no nosso terreninho, que está sendo capinado por Júlio César. Os paus de cansação, que eu estou limpando. Aqui as folhas, os galhos que não presta, de cansação. Eu estou limpando aqui com esse facão para usar na cerca. Para usar na cerca. Minha mão cheia de visgo de cansação, misturado com terra. E ali a moita que só cresce. E ali, meu queridíssimo, limpando mais um pedaço. Diga oi, amor. Oi, amor. Oi. Puro suor. E aí, vamos aí. Tomado banho já. Todo encharcado. E o tempo como está? O tempo hoje está incrível. Muito bom. Mostra aqui esse buraco aqui pra eles, ó. O tempo está muito bom para roçar. Esse buraco aqui, ó. Que os bichos faz Não dá pra ver se tem algum bicho aí dentro, não? na casa de cupim. Não dá pra ver nada direito. Eu vou capinar aí. Não dá pra saber se tem aranha ou se tem outro tipo de bicho. Tem um negocinho vermelho lá dentro, parece. É? Na instante eu vi um pica-pau. Ó. Se for caso de passarinho, a gente nem incomoda. É, se for de passarinho não tem problema não. Deixa eu gravar aqui esse pezinho de algodão. Olha os algodão, ó. Ó, tá vendo? Ó. Algodão. Quem não conhece o pé de algodão, tá vendo? É assim, ó. Ó. Tá vendo? Aqui, ela nova. Aí aqui tira, tem uma semente aqui dentro, ó. Ó. Tá vendo? Tem a semente? Você vai abrindo assim, ó. É de boa, tira essa semente e fica só o algodão puro. Boconãzinha, né? Vou pegar essa daqui, ó. A plaquinha aí, ó.
que eu fiz há um tempão atrás. Tá até boa ainda, amor. Só o sol que acabou com a cor, né? Mas cimento. As araras feitas soltas e tudo mais, né? Ficou bonito. E as madeirinhas que a gente vai fazer uma fogueirinha agora à noite. Vamos ver qualquer coisa, né? Uma fogueirinha bem decente. Olha lá o avião lá. Deixa eu ver onde é que tá. Ah lá, parecendo um passarinho. Ah, gente, vou botar olho aqui. Um grande pássaro. Olha ali. Tá. Agora começou a luz é forte, ó. Tudo escuro, não tá? Olha isso. Que lanterna forte, boa. Tá vendo? Olha isso. Ó, que lanternona forte. Ó lá embaixo, ó, como ela é forte aqui, tá vendo? Ó, lá embaixo, tá vendo? Lá embaixo, lá, ó. E aí, velho? Ó, negão apareceu. Olha só, como clareia tudo. Lá em diante, ó. Olha só. Ó a árvore lá em diante. Ó a distância dessa árvore. E tá clareando, tá vendo? É muito longe essa árvore, ó. A fogueirinha foi rápido, ó. Acendeu rapidão. Mas tá top, não tá, amor? Quem nunca, ó. Ó, como tá bonito. Bom da roça é isso, né? Que às vezes dá pra fazer uma fogueirinha boa, né? Curtir esse céu estrelado, tá muito bonito, né? E é isso aí. Fogueirinha acesa, né? Escuridão total. A lua ainda não saiu, né? Daqui a pouco quando a lua sair eu filmo mais um pouquinho. E o som é top, né? Ó. Parece até fogo de mentira. Ó a força dessa lanterna, que fogueira linda que tá. Nossa, velho, tá muito lindo. Ó a lanterna, ó. Ó a força dessa lanterna. Olha isso. Olha isso, a força dessa lanterna, gente. Ó. Olha isso. Tu é doido, velho. Massa, né, amor? Olha aí. Ó. Vou abrir ela pra vocês verem, ó. Ó, ó. Fortona, né? Olha isso. Comendo aquela sopinha em volta da fogueira. As bacionas aí de sopa. Um pouquinho só. A fogueirona ali. Olha lá a lua querendo sair, tá vendo? Ó.
É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Esperamos que tenham gostado. Se gostarem, deixa o like, compartilhe e se inscreva no canal E nos acompanhe nos próximos vídeos do Diário da Roça.